Falei minha mãe, fingindo que cai da escada. Calma, gente, acalma o coração de vocês. Tá tudo bem com o Reginaldo. Graças a Deus não aconteceu nada. Aquela foto realmente foi só uma prévia de uma trollagem que ele fez. Mas também não foi comigo. Tem muita gente achando que foi a vingança comigo. Não foi comigo. Ele trollou a mãe dele. A Rose chegou aqui em casa ontem, como eu já tinha comentado com vocês. A minha sogra chegou ontem. E ele trollou, simplesmente trollou ela, fingindo que ele caiu da escada. E esse desespero que vocês ficaram ao ver uma foto, vocês imaginam o desespero da coitada a hora que viu o Reginaldo caído. Ela tava tomando banho, ela tinha acabado de tomar banho, não deu nem tempo dela colocar roupa, ela desceu de toalha, coitada. Passou a correr o Reginaldo. Eu falei, Reginaldo, essa trollagem ficou pesada. Essa trollagem ficou pesada. E aí eu falei, eu acho que eu nem vou postar. Ficou engraçado, ficou engraçado. Mas ficou pesada, mano. Ficou pesada. Ficou pesada. Eu nem sei se eu vou postar. E aí eu quero saber de vocês, se vocês querem ver essa trollagem, se eu posto mesmo essa trollagem. Vou esperar aqui os comentários de vocês. Porque, olha, foi engraçado. E do Miguel falou um negócio no vídeo, gente. O Miguel falou um negócio no meio do vídeo, gente, que ficou muito engraçado, mas minha mãe falou também. Não! Comentem aqui se vocês querem que eu possa trollagem. Vou esperar vocês comentar. Família, voltando aqui agora pra comentar sobre a questão do vídeo, né? Primeiramente, eu queria falar pra vocês que foi realmente uma brincadeira, foi uma trollagem. Tem muita gente que tá achando muito engraçado. A gente achou muito engraçado, até a Rose depois que ela acabou subindo aquela hora no vídeo porque ela precisava trocar de roupa, mas quando ela desceu rindo. Ela assistiu o vídeo, ela riu do vídeo. Realmente foi algo engraçado, entendeu? Mas pra aquelas pessoas que tá achando sem graça, que acham a brincadeira desnecessária, que acham que isso não se faz. E assim, ó, eu recebi muito comentário, tanto no direct como lá no vídeo. Ai, faz tudo isso por visualização, por engajamento, fez um vídeo desse pela visualização. Gente, vou falar uma coisa pra vocês, tá? Foi a primeira vez que esse tipo de vídeo a gente fez aqui no feed, né? Primeira vez no feed. Porque há anos atrás a gente sempre fez isso no YouTube, tá? Enfim, quem acompanha a gente das antigas sabe. Mas no feed foi a primeira vez que eu fiz esse tipo de conteúdo. Mas vocês têm que entender que qualquer conteúdo, não só eu, gente, qualquer influenciador no mundo, qualquer influenciador que trabalha com a internet, qualquer coisa que ele posta, gente, no feed, é pelo engajamento, é pela visualização. Essa é a vida do influenciador. A gente tá na internet há quase 10 anos, gente. Quase 10 anos a gente tá na internet. E tudo que a gente posta, qualquer tipo de vídeo ou foto, é pra dar engajamento, é pra dar visualização. Esse é o nosso trabalho, a gente depende disso. A gente depende do engajamento, da visualização. A gente depende disso. E não é eu, gente. É todo mundo que trabalha com a internet, é todo influenciador. Entendeu? Então, tipo assim, ah, esse vídeo eu postei agora, né? Faz tempo que eu não fazia trollagem assim. Mas todo influenciador faz pelo engajamento. Outra coisa, o que eu acho mais estranho nessa vida de influenciador, nessa vida de internet, é que esse vídeo, que a maioria achou uma brincadeira sem graça, todo mundo, a maioria achou uma coisa, né, ai, sem noção, fazer uma coisa dessa, mas tá lá, visualizando o vídeo, deve assistir o vídeo 5 vezes seguida, o mesmo vídeo, tá lá dando visualização, tá lá dando engajamento no vídeo, e o vídeo que eu postei há 2 dias atrás, tá lá com a visualização parada. Sabe aquele vídeo de que eu postei há 2 dias atrás, com uma super produção? Eu demorei um mês pra gravar todas as cenas daquele vídeo. Eu demorei um mês porque eu gravei todo o passo a passo da questão da escada. E eu editei, eu narrei, foi uma super produção. E tá lá com a visualização parada. Vocês estão entendendo? Então as pessoas estão ali criticando, mas tá ali assistindo. Ela ainda prefere... Aposto que quem tá criticando esse vídeo aí da trollagem nem assistiu a minha super produção de conteúdo que eu postei há 2 dias atrás. Porque tá ali... Vocês estão entendendo?
Mas enfim, gente, essa é a vida do influenciador. A intenção do vídeo foi por brincadeira, foi realmente uma trollagem. Então, o resumo vai ser que eu não vou falar mais sobre esse assunto. O vídeo tá lá no feed. Tem muita gente também que tá rindo, que deu risada. Tem muita gente que gosta de trollagem, que gosta dessas, de qualquer tipo de brincadeira que seja trollagem. Então, o vídeo vai ficar lá. Quem não tá gostando, quem não gostou, não assistam o vídeo, gente. Essas pessoas ficam curiosas e vão assistir. E comenta lá que não gostou, é só não assistir, entendeu? Então, quem gosta, assiste. Quem não gosta, não assiste. Que é essa a vida do influenciador. Nem sempre a gente vai agradar todo mundo. Nem Jesus agradou a todos, né? Então, por que que eu vou querer agradar? Não vou apagar o vídeo vai ficar lá. E é isso, essa é a vida do influenciador. Um ótimo sábado pra vocês.